Sente me. Galera da MTV, eu sou o Max, aqui com a galera do Glória. Vamos voltar aí pro pessoal aqui, revelação do ano, molecada é show. Vamos cair matando aí, valeu galera? Isso aí, isso aí ó, dá força pra galera aí que tá começando aí. É nóis! Pra nós dois, vou tentar.